Vamos falar de investimentos hoje? Incrível, tudo no mundo muda. Kadosh Baruch Hu criou a comunicação. Era uma coisa prevista que talvez ia acontecer daqui a alguns anos, que tudo ia passar pela internet, mas esta pandemia acelerou isto. Talvez Deus quer que nós estudemos a forma que dá no Zoom e da Bruto. É na internet que podemos buscar, principalmente das circunstâncias atuais, todas as informações necessárias para a nossa formação judaica. E aqui tem a grande importância do Ida Brut. Ida Brut, que a tradução seria um diálogo harmonioso. Ida Brut, um projeto de divulgação da Torá através da tecnologia. Com acesso em português para milhares de Yehudim que diariamente... Ida Brut, Ledaver, fazendo as pessoas falar, escutar e pensar em Torá aonde estiverem. Ida Brut traz shiurim, palavras dos nossos sábios, de uma forma gostosa e acessível. A Ida Brut aqui em português, para que as pessoas possam ter acesso à Torá, ao judaísmo, ensinamentos, riqueza, valores. Um conteúdo diferenciado, de forma atrativa, forma fácil, até sua casa. Quantos minutos de Torá? Quantas aulas de Torá? E isso precisa do seu apoio. É a chance de nós podermos continuarmos conectados com a Torá. Transformar a tecnologia de uma forma segura em algo produtivo. Em Talmud Torá, Keneged Kulam, na maior mitzvah do mundo. Imaginem quando você faz uma mitzvah e isso influencia praticamente milhares de pessoas. Uma revolução dentro do que se fala Torá em português. Não vale a pena você deixar passar essa oportunidade. Parabéns, Ida Brut. Contamos com todos vocês. Vamos apoiar com toda a força, Ida Brut, continuarmos ligados à luz da Torá e a Kadosh Baruch Hu. Seja sócio de Ida Brut e apenas tem a lucrar. Isto aqui é o investimento certo.